De novo? E aí? Desce. Pô! Não, vamos pra cá agora. Pé direito na frente. Vai lá, vamos. Fala galera, beleza? Tio Romulo com vocês na área hoje, pessoal. Tô acompanhado aqui da Maria Emília. Hoje a gente vai fazer um treino para iniciante, tá bom, pessoal? Para vocês que não tem costume de praticar atividade física, que ainda tá começando a dar os primeiros passos, querendo sair do sedentarismo, esse treino é para você, beleza? Então acompanha de casa, vai ser um treino bem simples, mas de qualquer maneira ele vai gerar um pouquinho de intensidade, mas vai no seu ritmo. A gente vai contar aqui e eu quero que vocês de casa também contem dentro do ritmo de vocês, beleza? Vamos começar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai, 1, 2, 3, desce. Vai, 1, 2, 3, desce. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. A última, 1, 2, 3, desce. 2 repetições. 3 repetições. 4. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 10, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vai. 1, 2, 3, desce. 1, 10, 2, 3, 4, 5. 6, deu. Boa, pé direito. Vamos lá, 1, 2, 3, vai. Desceu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Boa. 1, 2, 3. Mais uma, 15, né? Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais uma, 10. Lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 13, a última, deu. 1, boa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, boa, pé direito, vamos lá, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vai. Não, calma aí. É. São até 10, né? É. Porra, ainda falta 9 e 10, velho. E hoje que inteira. Tá vendo aí, galera? E o treino é leve, hein? Vamos lá. Bora. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, a última, 16, boa! 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 2, 3, abaixa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Direito, vamos, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais uma, 8, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, a última, 18, 3, desce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a última, 9, trocou, vamos, prepara, vai, 1, 2, 3, 4, tá acabando, vamos, 5, 6, 7, 8, 9, bora galera, última volta, bora Maria, acabando garoto, última volta, ai meu Deus, vamos lá, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, a última, 20, 1, 2, 9, 10. Bom, a última, garoto. Pra fechar, pessoal. Valendo, vai. 1, 2, 3, 4. Bora, 5, tá acabando. Tá mais 5, 6, 7, 8, 9. 10. Caramba, velho. Você tá pra iniciante, né? É. Fazer o que você tem. É isso aí, galera. Valeu. Gostaram do treino? Maria Emília gostou. Tô morta. Valeu, galera. Tamo junto.